me abraça, cara alegre, faz, cara alegre, faz, cara alegre. Olá pessoal, sejam bem-vindos ao canal Fofocas Erizadas. O meu nome é Marisa. Se ainda não és inscrito, se inscreva aqui no canal e não te esqueças de deixar o teu like. Hoje vou-vos ensinar como fazer um xarope caseiro para acabar com a tosse. E vamos ao vídeo. Vamos começar a fazer o nosso xarope caseiro. Vamos precisar de uma cebola cortada, uma cebola inteira cortada aos pedaços. Vamos precisar de uma cenoura, cortada também em pedaços. Vamos precisar de uma cenoura cortada também em pedaços. Vamos precisar de um gengibre. Podemos cortar o gengibre aos pedacinhos. Temos aqui o gengibre. Vamos pôr. Temos aqui um limão. Vamos usar o sumo do limão. Temos aqui o sumo do limão. Sumo do limão. Vamos despejar. Temos aqui o mel. Comprem um mel que seja orgânico, um mel de boa qualidade. Temos aqui o mel, vocês podem ver, de boa qualidade. Comprem um bom mel e vamos usar aproximadamente uma colher. Mais ou menos 2 colheres. 2 colheres. 2 colheres de sopa de mel. As colheres, podemos usar talvez mais um bocadinho só. Tá? Agora o que vamos fazer é simplesmente apenas agora está aqui o nosso xarope. Está aqui o nosso xarope já pronto no frasquinho. Põem no frigorífico, pode durar até 2, 3 semanas no frigorífico. Podem tomar de aproximadamente 3 colheres a cada 3 horas. Como é caseiro, não faz mal nenhum. Então, e é assim, este xarope dá para crianças e dá também para adulto. Esse xarope acaba com a tosse. Quando vês que acabou o xarope e precisares de mais ingredientes, é só aumentar os ingredientes. São produtos naturais, então não faz nada, não faz mal nenhum. Como vocês podem ver, não sei se vos mostro. Então, é algo que vocês podem tomar, vocês podem ver. Fica mais ou menos nessa textura. E
acaba com a tosse de todos. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Um beijo e até a próxima. Não se esqueça de se inscrever no canal e também ativar o sininho e compartilhar com os amigos e deixar o teu like. Um beijo e tchau. Don't forget to subscribe to my channel. Thanks for like.